Seus olhos parecem diamante lapidado, teu jeito elegante, seus cabelos andulados, seu olhar está deixando muita gente apaixonada. Chegou, chegou, chegou a Anália, o povo gritou. Anália chegou, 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 chegou a Anália, o povo gritou. Seu charme e beleza parece não ter fim. Queria ter você todinha pra mim. Você é a flor mais bonita que tem num jardim. Como é que pode ter mulher assim? Chegou, chegou, chegou a Anália, o povo gritou. A Anália chegou, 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 chegou a Anália, o povo gritou. A Anália chegou, chegou, chegou. Chegou a Anália, o povo gritou. A Anália chegou, chegou, chegou. Chegou a Anália, o povo gritou. A Anália chegou. É isso aí, moçada. Nilton Souza cantou bonito aqui no Sertão em Festa. Eu agora quero mandar um abraço pro meu amigo Maurício Miranda, lá de Dores do Indaiá, curtindo o programa Sertão em Festa. Um abração para vocês aí de Dores do Indaiá. Lembrando aos nossos amigos que toca viola, que canta, você gravar uma música para nós e mandar aqui no meu zap, 999-717-610. Você grava com o celular deitado na horizontal, assim, ó. A moda é que você está mais acostumado a cantar. Manda para nós aqui no Sertão em Festa, no meu zap, e você vai curtir aí na sua cidade, tá bom? Abração para todos vocês que curtiram o programa Sertão em Festa. É uma pena, mas a nossa live de hoje está chegando ao final. Meu carinhoso abraço a todos vocês e quero mandar essa live também lá pro Goiásão. Zezinho e Eleuza curtindo o nosso programa. Lá para Jataí também, meu amigo Gilmar. Um grande abraço a vocês. Fiquem todos com Deus, nós vamos na mesma paz. Fechando o programa de hoje com eles, o meu amigo Lucas Maroni.